Então. Olá, ainda andas fixe? Está tudo. Olha, o melhor dia era impossível. Porquê? Foi, já viste como é que está o tempo? É, está fixe. Mas podia estar melhor. Olha. Como é que estás? Olha, ainda andas fixe. Tu também, que telemóvel? Porquê não tens? Olha, fogo. Acordas de tweet? É, só podem estar a brincar. Está a cada cena. E o Eric? Quer contar todos? Não? Vi isso no Twitter há uma semana. É um bocado de outra letra, não é? Ah, já não falo. Não tem culpa. Mas já não falo. Mas já não. E o Eric? Quer contar todos? Não? Vi isso no Twitter há uma semana. Está um bocado desatualizado, não é? Ah, mas não é uma foda. Não tem culpa. Mas não é um foda. Mas não é um foda. Thank you.